Fala pessoal, aqui é o professor Luiz. Hoje com uma questãozinha aqui de média. Os produtos de uma empresa são embalados em caixa. 10 caixas de um lote tiveram o um número de produtos contados. As quantidades obtidas foram 88, 92, 90, 90, 89, 87, 86, 85, 89, 90. Ele quer saber qual é a média e a mediana. A média aritmética, né? Vai ser o somatório dos números dividido pela quantidade. Então aqui você vai ter 88 mais 92 mais 90 mais 90 mais 89 mais 87 mais 86 mais 85 mais 89 mais 90. Tudo isso dividido por 10. Aí você obtém a média. Já a mediana, você vai ter que ordenar esses números. No caso aqui do menor para o maior, e ver o valor central. Então aqui você teria que começar pelo menor valor. O menor valor entre os 10 é 85. Depois você vai ter 86. Depois 87. Depois tem 88? Tem 88. Depois 89 duas vezes. 89, 89. 90 duas vezes, ou três vezes. Depois tem o número. 92. É isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo. No caso aqui, ele é um número par, né? Então você vai ter aquele detalhezinho. Você vai pegar o número central. Mas aqui não vai ter o número central. Vão ter dois. Quais são esses dois números centrais? Vai ser justamente o 89 e o 89. Como aqui são iguais, né? Quando você somar esses dois e dividir por 2, o valor que vai dar é 89. Então a mediana, a gente já sabe que é 89. Então pode ser somente a letra D, né? Vamos confirmar se a média aritmética é 88,6. Para isso eu vou usar a calculadora para não errar, né? Então vai ficar 88 mais 82 mais 90 mais 90 mais 89 mais 87 mais 86 mais 85, mais 89, mais 90. E você vai dividir isso por 10 e justamente vai obter a média aritmética de 88,6. Então aqui você tem a média, que é 88,6, e a mediana, que é 89. Lembrando que para fazer a mediana, você tem que ordenar os números, né, do menor para o maior e ver qual é o número central. Se esse número for o número, se a quantidade de termos, de números, for par, como é o caso aqui, você vai obter os dois números centrais e obter a média. Se a quantidade de números for ímpar, aí o termo central é o próprio número central, o número do meio, né? Então você não precisaria fazer uma média aritmética dos dois números. No caso dessa questão aqui, você tem dois números centrais, porque a quantidade de termos é par. Então aqui você teria que fazer. Teve que fazer a média aritmética dos números centrais. Como os dois números centrais são iguais, a média aritmética entre eles é o próprio número, né? 89. Então, com isso, o gabarito é a alternativa letra D. Questão aqui bem interessante, bem legal, da UFAM. A gente volta numa próxima. Até mais.